episódio anterior, nós saímos de Bonito em direção à Foz do Iguaçu. Fomos surpreendidos pela nossa hospedagem muito divertida. Foi tão incrível que foi até difícil sair para curtir a cidade. Oi, tudo bem aí? Eu quero um cimento. Vou levar alguns tijolos. E agora? Mas a gente precisa de rejunte. E relembramos os nossos filmes favoritos. Diferente, o volante. E aí, filho, o que você tá sentindo na máquina do viajante do futuro? Não sei, só sei que eu quero viajar. E esse foi só um gostinho do que tem em Foz do Iguaçu. Agora a gente está no Parque das Aves, aqui em Foz do Iguaçu. Foz do Iguaçu tem uma natureza exuberante que você observa em todos os lugares. E por isso tem muitos animais silvestres. Agora a gente vai ver alguns deles e eu estou super ansiosa porque eu amo pássaros. E me disseram que aqui tem umas araras lindas. O Parque das Aves é a única instituição do mundo focada na conservação das aves da Mata Atlântica. Agora a gente acabou de entrar no primeiro viveiro de imersão. No total são 5. E a gente consegue ver algumas espécies marrons. As aves daqui não são assim tão coloridas, mas se você prestar atenção, você consegue ver um monte delas. Eles ficam bem camuflados aqui, assim. Ó, mas aí você... basta um olhar mais atento que você consegue observar. Olha ali atrás, em cima do tronco, tem uma linda de cabeça branca. Aqui, atrás de mim, você consegue ver aquele pássaro cinzinha. O nome dele é Macuco. Mais tarde a gente vai fazer um passeio com o Macuco Safari. Leva esse nome porque sobrou ao verde muito aqui na região. Tudo isso aqui era Mata Atlântica. Só esse aqui sobrou. O vermelho é o tanto resto de Mata Atlântica que existia. São restauras de reserva. Viu a importância de ter reserva florestal? Senão, ó, todo mundo tá pra fora. Mostrar a importância da preservação para os nossos pequenos é essencial, até porque o mundo será deles no futuro e eles têm que saber cuidar direitinho. Fazendo a alimentação dos periquitos. A gente está no viveiro dos periquitos e esse bastão daqui foi desenvolvido com sementes para ser uma alimentação extra. Então a gente está aqui, o meu já acabou, está o Igor e o Emmanuel alimentando esses bichinhos lindos. E se você perceber, alguns deles têm marcas de machucados que nunca mais vão ser tiradas, porque foram resgatados de tráfico. Então tem alguns sem perna, tem alguns faltando algumas outras coisas, que infelizmente acontece quando traficam esses animais, já que eles são um dos animais mais traficados aqui da região, né? E o que é interessante, ó, ele não tem medo nenhum não, ele tava aqui em cima do palito aqui. Ó, esse aqui tá em cima do palito. Esse aqui já acabou, já foi embora já. Ó, ele tá bem em cima. Ele tá, ele tá em cima do meu dedo. Aqui, nos nossos pés. Que bonitinho. Ó, tem mais um pouquinho aqui, ó. Tem que tomar cuidado pra não pisar neles. Aqui, não, é tomar cuidado pra não pisar. A vontade de fazer carinho é muito grande, mas não pode fazer carinho, porque eles estão sendo reintroduzidos, né? Eles estão no meio ambiente, então... Olha o periquito aqui, Francisco. Aqui, ó. Olha o periquito. Oi, periquito! Ah, meu periquito! Bonito, né? Me tá gostando! Esse é o periquito, meu amor! Tem muitas espécies dele aqui. Isso mesmo, meu filho. Observa bem. Presta bem atenção. Essas são as riquezas do nosso Brasil. Alguém aqui que foi premiado. Ainda bem que eu tenho lenço me desse teu irmão aqui, né, cara? Dizem que dá sorte, né? Imagina de arara. Elas são realmente lindas, mas olha, não fica de boca aberta e olha pra cima não, hein?
E agora sim, a tão esperada Cataratas do Iguaçu. Dentro do parque, a velocidade é controlada por GPS para proteger os animais que vivem por ali. Vez ou outra, aparecem uns gatinhos. Bem bonitos, bem legais. O nosso guia nos cedeu essa imagem captada em um dos passeios. É a natureza viva, intocada, quer dizer, quase intocada, né? Às vezes ela faz questão de interagir. E nós aproveitamos, é claro, né? Essa conexão com a natureza é algo que acalma minha alma. É delicioso sentir as águas do Brasil e poder apresentar para os nossos filhos também. E claro, para vocês, que estão sempre com a gente. É claro que na viagem, às vezes, a gente tem que dar um jeito, né? Também é possível chegar por elevador. É que a gente quis fazer o trajeto completo, vendo tudo e sentindo toda essa energia. Esse é, sem dúvida, um dos momentos mais marcantes de toda a nossa temporada pelas águas do Brasil. Você precisa conhecer. É uma energia única. Aqui tem uma força danada! No calor, Emmanuel adorou tomar um banho de cachoeira. Quer dizer, um banho de cataratas do Iguaçu. Oportunidade para fechar o olho e agradecer por tanta experiência fantástica na nossa viagem. É um momento indescritível para a nossa coleção de momentos. E no meio da tarde já bate aquela fominha, que tal almoçar bem ali? Um privilégio! O buffet sem comentários. Muito, muito, muito bom. E é por isso que eu tô desse tamanho, né? Olha só, a gente se empolga. Eu te entendo, meu amor. Eu também tava cheia de saudade da comida brasileira. E tava muito bom mesmo. E vocês devem estar se perguntando, como é que faz com a comida do bebê? Ele tá na introdução alimentar. Então eu só pedia pra bater alguns legumes. E já funcionava. Se a gente viu as Cataratas do Iguaçu pelas passarelas, agora a gente vai embarcar no Macuco Safari e ver tudo pela água. Vem com a gente! Pelo caminho, a nossa guia nos apresenta algumas das espécies de árvores nativas da Mata Atlântica. A partir de um determinado trecho do passeio, você pode ir andando por trilha para ficar ainda mais por dentro da Mata Atlântica. Dessa vez eu fui sozinho enquanto eles foram de carro. Enquanto o Igor não chega, eu vou me preparar, porque o passeio parece que vai ser radical e vai molhar muito.
Depois de muita adrenalina, um ponto para contemplar bem de pertinho e ouvir o barulho dessa imensidão de água que cai bem diante dos nossos olhos lá de cima. Parece cenário de filme. Experiência maravilhosa! Fomos abençoados com as águas das cataratas do Iguaçu. E o Francisco ali, pleno, feliz e contente. Tava dançando enquanto a gente tava desesperado. Mas depois que passa o primeiro susto, a gente só quer mais, mais, mais. E eu quero fazer de novo. Eu gostei muito, mamãe. Depois de muita aventura, recebemos um kit para recuperar da adrenalina. Voltamos já já, se recupera aí também. Hoje a pedida da vez foi pizza. A gente está aqui no restaurante Quinta da Oliva. O carro-chefe é pizza. Vamos de festa, vamos de pizza. Vou provar isso aqui. Eu pedi a matriciana, que é com panceta ralada, tomate e pepperino romano e cebola roxa. Indicação da casa. Pra mim é um lampião. Carne seca. Queijo, cebola roxa e pimenta biquinho, tá uma delícia. E o Emmanuel foi na pepperoni, né? Opa! Muito queijo, né, filho? Massa, queijo, molho de tomate e pepperoni. Muito bem, a clássica. A melhor pizzaria da cidade, faz jus ao nome, ao nome, ao título, a tudo, porque tá muito boa. Eu acho que a minha escolha foi muito boa. Toma sua pizza aqui. Tem parmesão, gorgonzola, molho branco. Olha mais a pizza. A pizza tá fantástica. Peço vocês agora, vejo vocês amanhã. O que você está fazendo? Escovando o dentinho? Já escovei. Você já viu que tudo isso aqui é da turma da Mônica? Sim. E onde você está? No quarto do Cebolinha. No quarto do Cebolinha? Que legal, hein? Você vai dormir aqui no quarto do Cebolinha? Olha que maneiro! Agora a gente está na usina hidrelétrica de Itaipu. Ela é binacional, um pouquinho do Paraguai, um pouquinho do Brasil, e eu tô super ansiosa para conhecer. E
se você pensa que a usina hidrelétrica de Itaipu é apenas uma usina, você está muito enganado. Aqui também tem responsabilidade ambiental. O primeiro tratado da construção da usina foi assinado em 1973. Já em 75, já começaram as construções. Porém, em 79, nem teve tanta distância assim, já começaram a pensar num refúgio. Aqui a gente está no refúgio biológico Bela Vista. É o único refúgio que é visitado pelos turistas. Tem mais 7, são 8 no total. Porém, os outros 7 são só para os bichinhos aproveitarem. A grande maioria dos bichinhos que estão aqui foram resgatados do tráfico, ou então foram atropelados ou têm alguma dificuldade de sobreviver na natureza. A região que hoje está hidrelétrica, antes eram fazendas. Fazendas que já não tinham a vegetação local. Por isso, quando eles foram reflorestar isso tudo, eles também não se preocuparam muito se ia ser vegetação local ou não, só queriam refazer uma floresta. E tem algumas árvores exóticas, como essa, que tem a folha de cânfora. O cheirinho, eu não consigo mostrar para vocês, mas fazendo assim, é bem típico. Eu nunca tinha visto uma árvore assim, de cânfora, tão perto. Tem algumas árvores exóticas que foram plantadas na época e estão aqui até hoje. Porém, hoje em dia, eles tentam colocar as árvores nativas da região. Essa barragem é o lago gigantesco, maior que o Rio de Janeiro. E aí, esse volume todo de água fica represado nessa parede aqui que foi construída. A água vem, passa pela turbina e vai lá para baixo do rio. A gente não consegue nem vê-la saindo aqui, porque ela vai para mais de 30 metros de profundidade. E aí, toda essa energia que foi produzida por essa água é gerada e transformada para ser distribuída no Brasil todo. Cada parte branca daquela comporta meia catarata do Iguaçu. Tem noção da quantidade de água que passa ali? Duas daquela dão uma catarata do Iguaçu. Quantas cataratas não tem aqui? Francisco, o que você entendeu dessa história toda? Fala. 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 Faz o... Faz. O que você entendeu? Eu entendi que eu gostei muito, pai. Entendeu? E agora eu vou perguntar uma coisa que eu acho que a Mana não sabe. Quantos quilômetros por hora descem essas águas? 140? Muito bem. 140, tá atento, hein, tá atento. Agora olha só, você sabia que ali, nesse momento, está descendo o equivalente em água a duas cataratas do Iguaçu? Duas cataratas? Duas, nesse momento. Uau. Achei que fosse sete. Não, 7 é lá atrás, porque tem aquele negócio. Ali é o que sobra. Aquilo está sobrando. Eles estão tendo que despejar para não transbordar. E a gente está podendo ver essa maravilha, a força dessa água que está chegando água até aqui a gente. Porque... Dá para sentir as gotículas d'água aqui, então parece que está chovendo. A impressão é que está chovendo, mas não está chovendo. Olha o céu... a força disso. Quer dizer, ali está nublado, mas ali não está. Olha a força disso. Parece que é uma cachoeira inversa. E ela tem tanta força que ela faz uma... Ela sobe, né? Ela não cai direto. Parece fumaça, mas aquilo é água. É isso aí. É isso aí. Parece uma cachoeira invertida e ainda parece fumaça. Que loucura. É um efeito muito bonito, né? E esse é o passeio daqui, da hidrelétrica de Itaipu. Me surpreendeu e eu curti pra caramba. Depois de muito conhecimento, mais um churrasquinho brasileiro. Estamos matando toda a nossa saudade do Brasil. Vai um abacaxizinho para fazer a digestão? A nossa passagem por Foz do Iguaçu está parecendo mesmo um sonho. Encontramos alguns personagens favoritos e conhecemos um bar muito legal para os amantes das duas rodas.
Eu vou sair. Você tá com medo? Calma, não. A gente tem que chegar no destino. Bora, me ajuda aqui, ó. Agora me conta uma coisa. Quem não volta a ser criança no meio de tanto dinossauro? Aqui também tem bebezinho. Tem Dino Baby. Quando a gente sai, ele aparece. Quando a gente volta, ele se esconde. Agora a gente está no marco das três fronteiras. Daqui a gente consegue ver o Paraguai e a Argentina. E eu estou no Brasil. Nesse ponto, o Rio Iguaçu já passou pelas cataratas e o Paraná pela Itaipu. E é com esse lindo pôr do sol que a gente se despede da temporada. Francisco adorou conhecer o Brasil, que ele não conhecia ainda. E a gente mais ainda poder apresentar o Brasil para ele e para vocês. Beijo, até a próxima viagem. Tchau, tchau, até a próxima. Peraí, peraí, ainda tem uma surpresa pra vocês. Aqui no Marco das Três Fronteiras, todos os dias, às 6h30, tem um show. Pra não perder o costume, mais um churrasquinho. E a gente assistiu esse show de camarote. Olha a nossa mesa e o show rolando atrás. Para fechar agora sim com chave de ouro, nada melhor do que um encontro de culturas, um encontro de nacionalidades, com fraternização entre paraguaios, argentinos e brasileiros, todo mundo em harmonia, e vem o mundo inteiro ver essa festa bem de pertinho. É contagiante e todo mundo se empolga e entra na brincadeira. Vejo vocês na próxima temporada. Beijão, tchau, tchau, até a próxima.